Final de ano chegando, festas natalinas e nós, que trabalhamos com comércio, queremos aproveitar essa data para a gente vender mais, não é verdade? Com certeza. E hoje eu vou te mostrar quatro estratégias e sete aspectos fundamentais para que as suas vendas alavanquem agora no final do ano e, mais importante de tudo, para que você não tenha que investir para produzir. Para que você utilize todo o seu estoque e aproveita e dá um fim nele. Fica aqui no vídeo que eu vou te mostrar como. Bem-vindos ao canal. Oportunidade melhor que agora, que o Natal tá chegando, para pegar todas aquelas peças que estavam encalhadas e tentar colocar elas para venda. E gerar aí um fluxo de caixa, porque a gente sabe que estoque parado é dinheiro perdido. Então vamos aproveitar agora o Natal para pegar todas as peças que você tem, que não estão vendendo, que estão aí meio soltinhas, meio paradinhas, tomando pó no seu armário, tomando espaço no seu estoque, e vamos colocar elas para fora. Como que a gente vai fazer isso? Vamos iniciar com quatro dicas práticas para você colocar essas peças para fora. Primeira coisa é o básico, saldão. Saldão de Natal, aproveita a oportunidade única, pega essas peças, fotografa, faz um PDF bacana e manda para todo o teu mailing list com 20% de desconto ou a porcentagem de desconto que você já fez a precificação certinho e sabe que você pode dar esse desconto sem ter prejuízo. Esse é o basicão de todos, e quem não gosta de uma liquidação, na verdade? A gente aproveita e fala assim: ai, tá um preço bom, vou aproveitar que tá na liquidação, e acaba comprando às vezes até sem precisar. Então, Natal chegando, é a hora. Segunda dica: você pode pegar todas as suas peças que estão aí encalhadas, dá uma olhadinha nelas e veja se você consegue recombinar essas peças entre elas, formando conjuntos interessantes. Eu encontrei aqui no meu estoque essas peças dispareadas, tá? Então, o que que eu posso fazer? Vamos ver se eu consigo organizá-las para que elas fiquem juntas. Isso aqui é porcelana, esse aqui é porcelana. Ele tem um marrom aqui avermelhado, feito com óxido de ferro aqui também. De repente, eu posso fazer um conjunto assim, que a pessoa leva para comer um bolinho, para tomar um cafezinho da tarde, que é um tipo de conjunto que eu adoro, por exemplo. Esse daqui eu fiz de caso pensado, o prato com um copinho, exatamente para isso, para pôr um sanduíche, um suco, um refresco, um chá e um bolo, um café e uma bolachinha. Então, para fazer esse tipo de conjunto, pode ser uma, pode. Esses daqui estão fora, estão soltos, então de repente eu preciso modelar só um prato, porque eu não tenho no meu estoque para fazer um conjunto com esse, ou mesmo se eu quiser uma tampa para cá e ser um potinho. Esse daqui também tá solto, tá dispareado. Se eu não tiver nenhuma peça que combina com ele, eu posso fazer o seguinte: eu posso fazer um suporte para ele, um pires, então, ou um outro copinho, se eu tiver um outro copinho do mesmo modelo, para ficar uma dupla de copinhos, que é muito legal também. Você dá dois copinhos numa caixa bacana. Nesse caso, eu teria que dar uma olhada se o meu estoque é grande, ver peças que combinam entre si ou, eventualmente, criar, modelar uma peça para complementar aquela outra que está sobrando. Terceira estratégia: pegar as suas peças e fazer um conjunto com outros produtos. Então, eu tenho aqui esse prato, que a princípio está meio sem graça. O que eu queria mesmo era testar o rutilo e o óxido de ferro na porcelana e fazer um prato invertido mais baixo para ver como ficava, mas que ele fica muito mais simpático se eu uno com essas velas lindas aqui que tem florzinhas, olha, que a minha amiga Ingui faz. E aí dá um conjunto super legal, seja para o Natal, para o jantar, para o Ano Novo, porque é branco, então ele fica muito mais interessante. Outra peça que ficou perdida é essa aqui, que era um conjunto de cozinha, que tinha aqui um porta-colher de cilindro, tinha uma jarra, tinha um prato, a pessoa levou outras coisas separadas e sobrou esse coitadinho aqui. Na mesma linha, tenho esse aqui que também tá
espareado, que era de um conjunto, e esses daqui, olha, todos eles sobraram. O que que eu vou fazer com isso? Vou conversar com a minha vizinha para ver se ela topa da gente fazer um bem bolado, colocar uns cookies de Natal, aqueles biscoitinhos todos coloridos assim, que vai dar uma graça para essa peça, né? Faz umas fotos e oferece uns kits de bowl com cookies. E é uma peça que você vai servir os biscoitinhos de Natal e que depois vai ser um lindo porta-colher, que é uma peça super legal, 2 em 1, que você dá um presente com cookies e a pessoa utiliza depois na cozinha. Olha que bacana. Eu particularmente adoro fazer essas composições com produtos de outras pessoas, porque além de dar um ar legal assim para suas peças de cerâmica, porque varia bastante, o que acontece também é que ao divulgar, a outra pessoa também vai ter interesse em divulgar, em compartilhar seu post, vai ser aquela divulgação compartilhada e tal, e aí o que vai acontecer? O público dela vai começar a conhecer o seu produto, e o seu público vai começar a conhecer o produto dela. Então, é uma parceria que é boa para os dois lados. E negócio bom é assim, onde todo mundo ganha. E o último recurso que eu vou te mostrar aqui como estratégia é pegar aquela peça que não está muito legal e dar uma customizada nela. E para isso eu adoro usar a técnica de overglaze. Porque ela é rápida, ela é prática, não vai dar problema de incompatibilidade com o seu esmalte que já está lá, porque é uma queima de 740, 780 no máximo graus, ou seja, não vai fazer nem cosquinha no esmalte cerâmico, que já tá na tua peça, e você consegue dar uma, fazer uma graça assim na peça, e tem muitas coisas que você pode utilizar, não só os esmaltes de overglaze, mas também lustres metálicos, o ouro, a platina, decalques, então tem bastante variedade. E para que eu uso isso? Ou para trazer um elemento que seja comum entre todos, entre todas as peças, aí eu utilizo o recurso do overglaze, ou para dar um jeitinho naquela peça que está com um probleminha técnico mesmo, que é clássico aquele conjuntinho de bowl e de prato que eu sempre mostro, que ele estava com o esmalte todo craquelado, eu passei o esmalte de overglaze em cima, dei uma limpada, o esmalte penetrou no craquelado, eu queimei, ele ficou escuro, parece que é um efeito, mas não é. Mas o que, que eu estou querendo isso? Só tampar o sol com a peneira? Não. Eu também estou pensando na questão da utilização dessa peça. Porque a partir do momento que eu coloquei um esmalte de overglaze dentro desses craquelados, eu tampei ali, queimei a 780 graus, isso vai impedir a infiltração de água, vai impedir a proliferação de bactérias, de fungos, não vai criar mofo, então ela deu uma vida realmente útil para essa peça que estava comprometida. E aí eu vou te mostrar mais ou menos como é que eu penso. Eu tenho essa peça que eu fiz de teste para uma pessoa que, como você pode ver, não tem nada muito a ver com o meu trabalho e essa peça está solta aqui, me ocupando espaço. Eu tenho também esse outro pratinho que eu fiz um teste, que eu queria ver como se comportava esse esmalte cor-de-rosa numa área grande, que a princípio não tem nada a ver um com o outro. E tenho, por fim, essa peça horrorosa, que é um teste que eu estava fazendo para ver as questões de slip casting, diferentes massas e misturar argilas coloridas com esmaltes e tentar fazer alguma coisa, e ficou bem feio. O que que eu vou fazer? Eu vou unir todas essas peças num conjunto, porque eu percebi que elas têm em comum uma linguagem de uma borda fina e totalmente irregular. Eu vou passar aqui nessa peça um lustre metálico rosa, vou queimar e depois eu vou fazer uma aplicação de decalques e ouro em volta. Aqui eu vou fazer só um filete de ouro bem delicado, porque esse esmalte tá lindo. E aqui eu também vou aplicar lustre e um filete de ouro aqui em volta, e eu tô pensando talvez também colocar um pouco de ouro aqui em alguns detalhezinhos, e também o mesmo lustre rosa que eu usei aqui embaixo, eu vou usar aqui. De modo que eu vou unificar pela linguagem das bordas,
do ouro e do lustre, trazendo cintilância para esse conjunto. E um conjunto também pensando naquele público único que gosta de peças únicas, porque a pessoa está sozinha, uma peça elegante, bacana, que vai ter uma linguagem estética visual que faz essa união e também com a mesma proposta pensando no meu público. Agora eu vou te contar alguns aspectos super importantes que você deve considerar quando você faz essa união aí das tuas peças do estoque e o que que você pode ter em mente, pode e deve ter em mente para que esses conjuntos novos tenham sucesso e realmente sejam atrativos. Bom, essas quatro estratégias são infalíveis, eu tenho certeza que vão te ajudar muito com as peças, mas não acabou não, peraí, que agora eu vou te falar outros aspectos super importantes que vão guiar as suas decisões na hora de fazer essas composições. Seja combinando as peças, fazendo peças novas, customizando com overglaze ou fazendo saldão. Presta bem atenção nesses aspectos, porque eles vão ser o diferencial que vai fazer você conseguir vender suas peças. O primeiro deles é lembrar que o gatilho mental da escassez faz com que as pessoas compre. Então, o que que você vai usar na sua comunicação? Oportunidade única, peça única, kits exclusivos, somente agora no Natal. Todas essas palavras de é agora ou nunca fazem com que a pessoa tenha essa necessidade de ou eu compro agora ou eu perco a oportunidade. Segundo aspecto, você também vai pensar o dinheiro que você tem disponível para investir nessa ação. Por quê? Porque se você tiver pouquíssimo dinheiro, você vai tentar combinar as suas peças entre si sem a necessidade de produzir mais peça. Lembrando que produção é argila, tempo, queima, esmalte, tá? Então, você vai ver o quanto de dinheiro você tem disponível para investir nessa ação e vai determinar em função desse valor disponível quantas peças você vai ter que fazer novas ou customizar. Também lembrando que a embalagem, uma embalagem bacana, ela entra nesse valor. Já vou te falar da embalagem. Você vai considerar o seu histórico de vendas. Então, essas peças que estão aqui, elas estão encalhadas, certo? Beleza. Você deve ter aí um histórico, um feeling de quantas e quais as peças que você mais vende quando você faz essa peça, é batata, é colocar no mercado e a peça vender. É um tipo de copinho, o que que é? Tem um conceito que eu ensino no curso Como Vender Cerâmica com Sucesso, que é o SKU, Stock Keeping Unit. É o seguinte, eu faço copinhos, tudo copinho, mas tem copinho com a borda aberta, tem copinho abaulado, tem copinho bojudo, tem copinho comprido, tem copinho triangular, tem um milhão de possibilidades. A gente do cerâmica ainda tem mais possibilidades de variar na forma desses copinhos, tá? Todos os copinhos P, então tudo copinho P, precificação igual, só que modelos diferentes. Você vai identificar qual deles é o modelo que mais vende, certo? Para que que isso vai te ajudar? Porque às vezes você coloca lá, todos os copinhos são P, então tá vendendo copinho P que é uma beleza. Aí você faz um monte de copinho bojudo, só que aqueles copinhos bojudos ficam encalhados, porque o que tá saindo é o copinho triangular. Você tem que conseguir identificar isso. Qual é a peça que você mais vende? Não só o tipo de peça, se é um prato, se é um copo, se é um bowl, mas também o tamanho da peça e o modelo. E essa peça que você vende sempre vai ser o seu coringa. Por quê? Porque se você precisar fazer peças para compor o seu conjunto, são essas peças que você vai fazer, que vão ser as iscas, os chamarizes, para que a pessoa fale, nossa, mas essa peça é muito legal. E ela acaba pagando um pouco mais, levando aquela que está encalhada, e você ganha na peça que você fez e na peça que estava encalhada. Você vai diversificar os preços. E para isso, eu vou te dar um conceito aí da pirâmide, um pouquinho mais para o final do vídeo. Então, guarda essa questão da diversificação dos preços. O que que é? Você vai ter peças para todos os bolsos. Isso é muito importante. Vai caprichar na embalagem. Comentei que eu ia falar sobre a embalagem. A embalagem, ela valoriza o seu produto. Ela muda a percepção do cliente para o seu produto. Um prato num berço bacana, num cetim, ele enaltece o prato.
Um prato vendido numa folha de celofane, ele vai ter uma percepção diferenciada. Então, a embalagem vai contar muito. Primeiro ponto positivo para a embalagem. Segundo ponto, final de ano, todo mundo correndo, o que que você vai fazer? Você vai oferecer a peça já embalada, porque você vai ajudar o seu cliente a não ter que pensar na embalagem, ele já compra e é só entregar, é só botar um cartãozinho, você pode até oferecer esse cartãozinho também. Terceiro ponto da embalagem, quando a gente faz um conjuntinho aí, uma proposta diferenciada, que você junta duas peças, quando você embala essas peças, elas ficam muito mais legais, muito mais elegantes. Pensa num conjunto japonês. Se você vender só o pratinho, o suporte do shoyu e o apoio para o hashi, olha, uma peça sem graça, pequenininha e tal. Agora, imagina aí comigo. Dois pratinhos desse, dois suportes para shoyu desse, duas pecinhas dessa de apoio para hashi, dois pares de hashi numa caixa bacana, com uma esteirinha embaixo, que a pessoa já vai comprar, já vai entregar um conjunto para um casal de namorados, um casal de amigos. Olha que legal! É bacana, não é? E é só uma caixa que você apoiou essas peças de cerâmica e deu esse ar mais gracioso com um par de hashi, que não vai custar nada para você, e uma esteirinha. O sexto aspecto é a comunicação. Então, olha lá, você vai comunicar o quê? Peça única, única oportunidade. Isso tudo vai desencadear o gatilho. Outra coisa, final de ano, correria, pressa, eu tô aqui para te ajudar. Por quê? Porque eu já tô oferecendo a peça embalada para você. Eu tô contribuindo para você ter menos estresse no final de ano. Outro ponto da comunicação. Kits exclusivos, únicos, que é só agora nesse Natal que eu tô fazendo especial para um presente exclusivo. Exclusivo. Para todos os bolsos, presentes desde o mais econômico, com muito charme, até aquele presente top das galáxias que você vai arrasar quando você der. Variedade de preços. Todos esses aspectos anteriores você vai enaltecer, mostrando que o seu produto é a solução que o seu cliente precisava para ele dar, desde uma lembrancinha de final de ano até um super presente do amigo secreto da noite de Natal. E o último aspecto é uma sugestão, que é uma pirâmide de produto, de mix de produto, que isso também é uma das coisas que eu ensino no curso Como Vender Cerâmica com Sucesso. Essa pirâmide, ela vai te ajudar a te guiar, não só para colocar na base da pirâmide as peças que têm um valor mais acessível, que são peças que geralmente vendem mais. Pensar na quantidade de peças que você vai colocar nessa base da pirâmide, a quantidade de peças intermediárias e a quantidade de peças em cima, uma travessa maior, uma peça que exige uma técnica mais elaborada, que demandou mais do seu tempo, mas também você vai aproveitar essa pirâmide para fazer alguns testes, porque final de ano está todo mundo precisando comprar. E aí é essa hora que você vai colocar uma ou outra peça em teste no mercado, para ver a aceitação do público. Se é uma coisa que a pessoa bate o olho e, nossa, eu quero, acabou o teste, pô, foi bom, valeu a pena. Ou é aquela peça que está do lado, porque às vezes a gente gosta de fazer uma peça, tem prazer em fazer a peça, mas não é o que o mercado está querendo. E agora é o momento que você pode aproveitar para testar isso. Bom, depois dessas quatro estratégias e sete aspectos, eu tenho certeza que você vai desovar o seu estoque, sem investir muito dinheiro, e aí você vai renovar a energia do seu ateliê, vai ter bastante espaço para as peças novas que você vai lançar na coleção no ano que vem, porque começo de ano a gente traz novidade, a gente vê todas essas coisas frescas, energias renovadas. Eu espero que com isso você tenha muitas ideias, vai ter muito trabalho pela frente, mas vai valer a pena. Boa semana!